Fala galera, tudo bem? Bom dia! Como é que vocês estão? Professor Nilton Matos, você que está se preparando para a SpaceSex, você que quer ser cadete do exército, pode ter certeza que a gente vai ter um evento que eu considero muito produtivo, escolhi um assunto bem legal, um assunto bem interessante, para que a gente possa trabalhar ao longo dessa aula de hoje, uma aula que vai ter aí aproximadamente duas horas, e eu queria muito contar com a participação de vocês para que nós possamos efetivamente ter uma aula de conhecimento aqui, tanto de minha parte quanto de sua também. Afinal de contas, as suas perguntas são as que enriquecem essa aula, perfeito? Para quem não me conhece, professor Nilton Matos, professor de História, professor de direitos humanos, professor de direito constitucional e professor de atualidades do AlFACOM. Certo? Desde o ano de 2016. E durante muito tempo coordenei as carreiras militares. E hoje estou aqui na minha humilde posição de professor de história. Humilde porque, Porque diante de vocês que são gigantes, eu tenho que me apequenar para que a gente possa efetivamente produzir conhecimento junto. Perfeito? Deixa eu dar uma olhada em quem está aqui comigo. Vou acompanhar pelo meu celular, porque eu estou com um problema no olho e não consigo enxergar nem sequer distâncias tão curtas. Então, o celular eu posso aproximar. Agatha Lohane, tenha um bom dia, um bom evento. Pode fazer uso da minha pessoa perguntando aquilo que for necessário. Brian Santos e Antônio Wilton, muito obrigado por estarem monitorando esse evento. Vocês não têm noção de como é importante ter vocês aqui comigo, beleza? Todo mundo já deve ter baixado o material no site do Alphacom. O material foi enviado com antecedência. Você tem 10 questões. Sobre um período da nossa história que é a redemocratização e a nova república. Então, a nossa aula de hoje ela vai trabalhar um pouquinho do fim da república autoritária, como você queira chamar, ditadura militar, ditadura civil-militar, república autoritária, não tem problema. É aquele período que vai do ano de 1964 até. O ano de 1985, e a gente vai falar do finalzinho ali por volta do ano de 79 até 85 e depois de 86 até aproximadamente o ano de 2016, ok? Para que você tenha tudo que você precisa sobre esse assunto na sua prova sem nenhum tipo de problema, tá ok? Sem nenhum tipo de problema. Então vamos lá, vamos para a nossa primeira questão. O que, é que eu tenho aí na nossa primeira questão? Em 1900 e 1900, deixa eu pegar aqui minha canetinha, certo? Em 1983, lideranças políticas buscaram a aprovação de uma emenda constitucional que reestabelecesse o voto popular nas eleições para a presidência da República. Eu gostaria muito de contextualizar você, se eu me prolongar demais, você, por favor, certo, peça para que eu pare. Mais gente desejou bom dia, certo? O Ivan, certo? O Denzin, o Guilherme, o Felipe. O Felipe está dizendo que não está conseguindo baixar o material. Então, por favor, meus queridos monitores, auxiliem o Felipe, certo? Bruno Torres, Redemocratização e Nova República é o assunto da aula de hoje, ok? Então, vamos lá. Primeiro, eu gostaria de contextualizar. Nós estamos aqui falando do governo de João Batista Figueiredo. João Batista Figueiredo, que fica no poder ali de 79, certo? Final de 79 até o ano de 1985. Milton, por que, que você vai falar do governo de João Batista Figueiredo? Porque você sabe muito bem que nós temos nos dois últimos presidentes eleitos por voto indireto. Durante a ditadura civil, militar ou república autoritária, como sendo presidentes que são responsáveis, ou pelo menos deveriam ser, por uma abertura democrática. E o de por que, que essa abertura ela existirá? Você vai ver que durante um determinado período, certo, da república autoritária, nós tivemos um crescimento econômico muito vertiginoso, e esse crescimento econômico responderá pelo apelido de milagre econômico. Ok? Seria o auge da ditadura civil-militar. Ao mesmo tempo, nós também temos o auge da repressão, alguns movimentos contrários ao regime. E quando eu uso o termo regime, eu quero que você não se sinta incomodado. É porque eu falo do regime político ou regime de governo, que pode ser uma autocracia ou uma democracia. De fato, não vivíamos uma democracia, vivíamos uma autocracia. Um governo. De ditatorial, colocado na mão, principalmente, mas não exclusivamente, dos militares. Então, o auge do regime foi durante o governo Garrastazu Médici, certo? É durante o governo dele que eu tenho o milagre econômico brasileiro. Mas é necessário que você lembre que esse milagre econômico acontece a duras penas, principalmente por conta do endividamento com o capital estrangeiro. Fazendo com que o fim do milagre econômico seja o início de um período bastante penoso economicamente. Então, há de se entender que nós já passamos pelo topo da ditadura civil-militar. E agora nós teríamos aí uma abertura democrática para que o poder voltasse para a mão dos civis. Para que o poder voltasse aos rumos democráticos que o Brasil já havia vivido. Perfeito, Hilton? Quem seriam os presidentes responsáveis por essa abertura política? Eu tenho o Geisel, ou Geisel, ou Geisel, não importa como você chame, porque a prova é escrita, certo? Entre os anos ali, certo? De 1974 e 1979. E depois eu tenho o João Batista Figueiredo. E eu tenho algumas implicações aqui que são importantes para você, certo? Eu vou ter o fim da censura prévia fazendo com que muitas informações que até então não chegavam até o público brasileiro mais maciço, mais massivo, ela passe a chegar. Obviamente, os meios de comunicações, exercerão uma influência muito forte em torno disso. Eu tenho a revogação do AI-2. Para quem não lembra, o AI-2 estabelece o bipartidarismo. E para quem não lembra, durante boa parte da ditadura civil-militar, nós tivemos apenas dois partidos, a ARENA... Certo? E o MDB. Lembrando que o MDB era o que nós chamávamos de oposição consentida, certo? Ao regime militar brasileiro. E você vai ver que quando é revogado o AI2, não há uma necessidade de grupos políticos distintos se agruparem apenas em dois partidos. Não há essa necessidade. Você vai ver que o Arena vai se transformar em PDS, certo? E que o MDB vai se transformar em cinco partidos, dos quais se destacarão o PMDB, o PT, certo? O PTB, o PDT e o PL, certo? Newton, por que que isso aconteceu? Por um motivo bem simples. Com o fim da censura prévia, e com a crise econômica que passava a se instaurar no Brasil após o milagre econômico, o endividamento, o aumento dos índices de inflação, desemprego, certo? Nós passamos a ter aí uma contestação ao governo da época, que era o um governo militar. E você vai ver que boa parte das elites, insatisfeitas com o fim desse milagre econômico, decidem se voltar contra esse governo. Fazendo com que o cenário seja muito desfavorável à manutenção da ditadura civil-militar. Porém, havia uma necessidade de você abrir-se para a democracia, só tomando todo o cuidado para que aquilo que foi feito não fosse efetivamente punido, e punido até mesmo de forma arbitrária. Então, havia a necessidade de um processo de abertura. Esse processo de abertura vai acontecendo de forma lenta, de forma gradual e de forma segura. Principalmente no que tange à segurança jurídica, principalmente também no que tange à manutenção da impunidade de crimes praticados durante a ditadura civil-militar. E você sabe muito bem de que crimes eu estou falando. Tranquilo? Hilton. Mas veja bem: então quer dizer que agora eu posso ter vários partidos políticos no Brasil? Sim, viveríamos a essência do nosso pluralismo político. Não confunda pluralismo político. Com pluripartidarismo, certo? O pluralismo político, ele é maior, ele é mais amplo. O pluralismo político é a ideia de que no Brasil nós temos vários pensamentos, vários posicionamentos, várias manifestações. Nós somos formados por uma sociedade multiétnica. Nós somos formados por uma diversidade. Então, isso é pluralismo político, certo? Agora, uma das manifestações desse pluralismo político, é o pluripartidarismo, que é a capacidade que se tem de se agregar aqueles que, porventura, têm pensamentos políticos e ideológicos similares dentro de uma instituição, que seriam aí os partidos políticos. Outrora, eu tinha o partido dos militares, a situação, a arena, o governo, e eu tinha a oposição consentida, haja vista que você deve lembrar que desde o início da ditadura civil militar, eu já tenho aí a cassação de mandatos de parlamentares, a cassação de direitos políticos, a perseguição a funcionários públicos que não eram efetivamente apoiadores do regime. Então, querendo ou não, nesse momento você pode pensar, ah, Newton, uma coisa boa, é, mas com um interesse muito grande por trás. Que interesse é esse? E eu gostaria muito que vocês participassem comigo para saber se vocês estão entendendo o diálogo que nós estamos tendo. Porque isso aqui é um diálogo. Eu não quero que seja uma aula em que eu imponho conteúdo. Eu queria que você participasse comigo para ver se consegue entender os meandros, as nuances que a gente vai encontrar dentro desse assunto. Então, Newton, por que talvez não seja uma coisa tão boa assim? Você pode prestar atenção, certo? A arena se manteve coesa, unida, certo? Enquanto o MDB se fragmentou fazendo com que o principal partido nesse momento fosse o PMDB. Então você vai ver que a revogação do AI2, o fim do bipartidarismo e a possibilidade do pluripartidarismo no Brasil gerariam um enfraquecimento na oposição. Porém, o cenário ele era tão favorável a contestar o regime militar que até essa fragmentação ela acaba se tornando um ponto menos importante. Número dois, certo? O governo aprova certo? Uma, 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 uma lei. Que define que a partir daquele momento um terço dos senadores seria indicado pelo Poder Executivo. Um terço dos senadores seriam indicados pelo Poder Executivo. Imagina aí: o mandato de senador da República ele tem oito anos, porém a eleição para o Senado se dá de quatro em quatro anos. Em uma das eleições, eu posso alterar. Até dois terços da composição do Senado. Atualmente o Senado é composto de 81 senadores. Então, em uma eleição, eu posso alterar até 54 senadores. Na outra eleição, uma eleição sozinha, em separada, quatro anos depois, para alterar, para ter a possibilidade de alterar, para ser mais preciso, um terço do Senado. Ou seja, 27 senadores. Então, se você. Tem os números atuais de senadores e associa a lei que foi à época estabelecida. O governo, a oposição, certo? a Arena, depois PDS, vai ser responsável certo? por indicar um terço do Senado. O que hoje corresponderia a 27 senadores. E para piorar ou melhorar a situação, depende do seu ponto de vista, havia também. A única possibilidade de aprovação de uma proposta de emenda à Constituição, certo? Se fosse, porventura, aprovada dois terços. Mas, deixa eu ver se você consegue fazer uma conta de padaria, certo? Dois terços. Era o quórum mínimo para aprovação. Mas, para que eu tenha a totalidade dos senadores, eu preciso de mais um terço. Certo? E um terço era de senadores biônicos. Então, se eu tivesse todos os senadores biônicos e mais um único senador eleito pelo PDS, não necessariamente indicado pelo Poder Executivo, eu já não teria alteração no texto constitucional. E não sei se você se tocou. A respeito do que está se tratando na questão. Então vem aqui comigo, meu querido. Vem aqui comigo. Relendo a questão comigo para você ter uma noção de como os conteúdos se encaixam. Relendo aqui a situação comigo. Em 1983, o governo do nosso querido, nosso querido João Batista, Figueiredo, certo? Lideranças políticas buscaram a aprovação de uma emenda constitucional que estabelecesse o voto popular nas eleições para a presidência da República. A emenda estava formalizada no Congresso Nacional desde março daquele ano, que é o ano de 83. Certo? Foi iniciativa de um deputado quase desconhecido, Dante de Oliveira. Dante de Oliveira. Certo? É por isso que ela fica conhecida como Emenda Dante de Oliveira, ou se você preferir, certo, diretas já, porque ensejará um grande movimento para que após o mandato de João Batista Figueiredo, as eleições para presidente da República fossem realizadas de forma direta. Certo, fossem realizadas de forma direta. Porém, não era interesse certo, dos militares à época. Por quê? Porque ganhar um pouco mais de tempo seria organizar ainda mais o que seria o um momento posterior a essa ditadura civil-militar. E o que aconteceu com essa emenda? Vem comigo, certo? O Dante de Oliveira, ele era do PMDB. Agora já não falamos mais de MDB, certo? Já foi revogado o AI-2. De Mato Grosso. Tinha 15 linhas e alta probabilidade de ser arquivada. Por que alta probabilidade? Porque só seria aprovada com a maioria de dois terços. Hoje, uma emenda constitucional, para ser aprovada, ela precisa da maioria de três quintos. Em um quórum, um rito específico, que você vai encontrar atualmente no artigo 60 da Constituição. Beleza? Continuando. Mas foi pensada pela executiva nacional do PMDB a emenda Dante Oliveira, como ficou conhecida, levou à formação de uma frente suprapartidária que é o movimento que você vai chamar de movimento das diretas, movimento das diretas já, certo? Movimento das diretas já. E é interessante. Porque eu tenho uma participação aqui, certo, personalidades, inclusive jogadores de futebol. e é interessante que naquela época, certo, havia uma proposta diferente do que o Brasil vivia dentro de um clube de futebol que é o Esporte Clube Corinthians Paulista. A época, certo, com lideranças, como é o caso do Casa Grande, atual comentarista esportivo da rede Globo, como é o caso do Dr. Sócrates, irmão do Raí, campeão na Copa de 1994, Raí, não Sócrates, certo? Em que eles decidiam tudo a respeito dos rumos do time. Se haveria treino, se haveria concentração, se o treino ocorreria em dois turnos ou não, tudo através do voto dos atletas daquele clube. E se transformou na democracia corintiana. Que interessante que houve a participação até mesmo desses jogadores de futebol. Eu falo muito isso, que hoje os jogadores de futebol têm aquelas entrevistas prontas, né? tem aquela ideia de ah, uma alienação política. Não. Naquela época houve engajamento de artistas, de várias celebridades, de políticos de vários partidos e até mesmo de jogadores de futebol. Inclusive, tem um discurso que é interessante do Sócrates em uma das manifestações ocorridas em São Paulo, em que ele diz que a emenda Dante de Oliveira foi aprovada no Congresso Brasileiro eu não deixo o meu país, porque à época ele estava prestes a ser vendido para o exterior. Você imagina isso para os dias atuais? Um jogador com a possibilidade de ganhar em moeda estrangeira, atuar em uma grande liga naquela época, a principal liga era a liga italiana, e ele, se a emenda for aprovada, eu não deixo o meu país. Eu continuo no Corinthians. Sinto como assim? Pois é, muito diferente do que você vê hoje, né? Mas houve a participação e engajamento de várias celebridades, inclusive pasmem. Jogadores de futebol, principalmente os da democracia corintiana. Mas lê do engano se você acredita que as mobilizações elas fariam com que efetivamente alguma coisa fosse alterada. Não aconteceu isso. Mas por que, que não aconteceu? Primeiro, o modelo de aprovação era totalmente né, voltado para que não fosse aprovado. E, Número dois, né, as mobilizações populares elas não eram naquele momento. Certo, levadas em tanta consideração para que houvesse uma pressão sobre os militares e que eles acabassem efetivamente votando muito mais pelo que seria a época considerado correto por muitos do que pelo que eles achavam que era correto. Então os militares continuaram com sua proposta. A emenda Dante Oliveira ela acabou sendo rejeitada. A emenda Dante Oliveira ela acabou não sendo aprovada. Perfeita. Então Nilton, vem cá. É interessante porque nas provas podem me cobrar é movimentos sociais grandes manifestações populares podem podem sim e é interessante que você pode até é, fazer um comparativo com esses movimentos principalmente se pegarmos o antes o durante e o depois a ditadura civil-militar olha antes da ditadura militar eu tenho movimentos de de apoio à chegada dos militares no poder certo como é o caso da marcha da família com deus pela liberdade em 1964 havia um grande temor das reformas promovidas pelo Jango, pelo João Goulart. Tranquilo, eu tenho dentro da ditadura civil-militar manifestações pelo fim dela, como é o caso, por exemplo, da direta já, certo? Da manifestação pela aprovação da emenda à Constituição proposta pelo deputado do PMDB Dante Oliveira. Eu tenho também manifestações posteriores à ditadura civil-militar. Você vai ver comigo como é um movimento aí. Chamado de movimento Cara Pintado ou Movimento Fora Colo, ocorrido no ano de 1992, amplamente divulgado pela Rede Globo e televisão. Perfeito, pessoal? Então você acaba tendo aí, efetivamente sim, boas informações a respeito disso. Então, ó, estamos falando certo? do momento de abertura da ditadura civil militar. Estamos chegando naquilo que será o processo de redemocratização para podermos caminhar pela nova república. Tranquilo? Milton, é. Uma pergunta, oh, houve muito tempo em que um presidente da república fosse eleito por voto direto? Pare para pensar um pouco, né? Se nós tirarmos as juntas militares que governaram o Brasil muito temporariamente durante a civil militar, o último presidente eleito por voto direto tinha sido o Jânio Quadros, aquele que renunciou. O João Goulart assumiu como vice e, na época... Vice e presidente não eram eleitos juntos, como acontece atualmente. Na época, eu podia ter um candidato à presidência e um candidato à vice-presidência. Então, Gênio Quadros, renúncia, João Goulart. João Goulart, deposição, Revolução, o golpe de 64, certo? E nós temos Castelo Branco, certo? Costa e Silva, Médici, Deisel, Geisel, ou Geisel, como você queira chamar, e João Batista Figueiredo. João Batista Figueiredo, durante o governo dele, manifestações pela eleição direta, ou seja, pela aprovação da emenda constitucional Dante de Oliveira, não foi aprovado. Eleições indiretas. Quem vence, um rapaz chamado Tancredo Neves, quem assume, um rapaz chamado José Ribamar da Silva Sarney. Certo, eleito por voto indireto. O primeiro presidente eleito por voto direto, desde o gênio Quadros, será o Fernando Collor de Mello, que será eleito em 1989 sobre as regras eleitorais propostas pela Constituição de 88. Ok, pessoal, eu sei que a gente não precisa de tudo isso para responder uma única questão, mas eu sei que isso pode ser útil na sua prova da Especex. Então é interessante que você comigo dialogue, que você produza e passeie pelo conhecimento, para que na hora de você resolver uma questão nada nada peça de conquistar o teu objetivo. Se tu nasceu para ser militar é aqui que você tem que estar. Se você nasceu para ser militar você tem confiar no que eu estou falando. Se você nasceu para ser militar, a disciplina será efetivamente o teu norte, será efetivamente a tua orientação. Então, toma cuidado quando você quer respostas prontas e acabadas, porque elas podem te satisfazer naquele momento, mas na hora da prova não necessariamente é aquela abordagem sobre aquele assunto que será cobrado. Porém, se você conhece o assunto como todo, dane-se a abordagem, você vai conseguir fazer qualquer questão a respeito. Dessa temática. Tranquilo? Então participe, pergunte, não deixe de perguntar. Vamos lá. Newton, o que é que eu tenho aqui como sendo pergunta da questão? A pergunta é a seguinte: em abril de 1984, a emenda Dante de Oliveira, então os anos de 1983 e 1984, foram marcados aí pelas manifestações pela aprovação dessa emenda e tem a certo aprovada conjuntamente com uma reforma política mas a primeira eleição direta para a presidência ocorreu em 1988 coincidindo com as escolhas dos deputados constituintes meu querido cheio de erros não foi aprovada foi rejeitada certo não teve nenhuma reforma política mais ampla. E a primeira eleição, ela ocorre no ano de 1989, no ano de 1989, a primeira eleição direta, a primeira eleição direta, certo? E eu tenho uma formação anterior na eleição de 1985, que gerará a Assembleia Constituinte de 86%, e que culminará com a Constituição de 1988. Então, o item A ele está totalmente, totalmente incorreto. Perfeito? Item B. Rejeitada. Daí parcela das oposições apoiarem um candidato de oposição no Colégio Eleitoral. Certo? Que conseguiu em janeiro de 1985 certo, eleger-se, deixa eu só te falar uma coisinha aqui, certo, só te falar uma coisinha é Newton, em 1985, certo, você vai ter um candidato de oposição no colégio eleitoral, vai, Newton, mas quem é esse candidato? É o Tancredo Neves, Tancredo Neves, certo. E ele vai, Newton, se eleger? Cara, ele vai sim, certo? Se eleger. Só que deixa eu te falar, certo? Deixa eu te falar, que esse Tancredo Neves aí, ele vai efetivamente, você tem que ter um cuidado todo especial, porque ele vai efetivamente o quê? Certo? Ao se eleger no ano de 1985, ele não vai tomar posse. O Tancredo, ele vai dar lugar. Ao José Tarney. Ao José então guarda essa informação no item B. tem C. Aprovada. Já está errado. Certo? Mas as eleições diretas valeriam apenas para o sucessor do chefe do executivo eleito em 1985. O que de fato ocorreu com as eleições de 89. O erro já está aqui, né? Ela não foi aprovada. Item D. Rejeitada com apoio da oposição moderada ao governo federal, havendo a apresentação de uma nova emenda constitucional propondo a realização de eleições gerais em 1986. Meus queridos, veja bem: foi rejeitada, foi certo com o apoio de quem, Newton da oposição. Moderada, certo? Oposição moderada ao governo federal. Meu querido, hum, olha aqui que coisa legal. A oposição moderada, certo? Contra o governo federal, rejeitando uma emenda que é contrária a esse governo, tem alguma coisa estranha. Havendo a apresentação de uma nova emenda constitucional, Propondo a realização de eleições gerais em 86, não. As eleições ocorrem em 1985 e de maneira indireta, certo? Item é aprovada, mas com a existência de regras eleitorais rígidas, ela não foi aprovada. A resposta correta aqui e você já corrige no seu gabarito é o item B de bola, certo? Na hora de digitar, eu digitei o item D de dado, ok? Então você já corrige. Por quê? Ah, não foi aprovada, não? Beleza. Pois então agora a gente vai disputar aí no Colégio Eleitoral. E no Colégio Eleitoral eu tenho quem? Eu tenho o Tancredo Neves, pelo PMDB. Certo? Contra quem? O Paulo Maluf, disputando pela Arena. Então, a vitória se dá com o Tancredo Neves, porém você vai ver já já. Ele não poderá assumir. Tranquilo? Vem comigo. Vamos aí. Para a questão de número 2 para a questão de número 2. Certo? Vem comigo. Vamos lá. As Diretas Já foi um dos maiores movimentos de mobilização e politização da da sociedade brasileira. Acerca deste grande movimento político nacional, o que é que eu tenho aqui de importante? Assinale a alternativa correta. E tem a foi o movimento das camadas médias nacionais em defesa da intervenção militar em 1964. Não, meus queridos, esse movimento aí foi a marcha, marcha da família, marcha da família com Deus pela liberdade. Marcha da família com Deus pela liberdade. Então o item A, ele não satisfaz aqui a pergunta sobre a diretas já. Item B. Foi uma mobilização desencadeada com o objetivo de garantir a posse de Schulcelino Kubitschek em 1956. Simplesmente, certo? Está fora, totalmente fora do nosso contexto. Certo? Totalmente fora do nosso contexto. Embora exista, está fora do nosso contexto. Item C. Trata-se do movimento político articulado pelos seguidores do queremismo em defesa da permanência de Getúlio Vargas no poder. É um momento totalmente diferente, pessoal. Basta você lembrar a era Vargas, a Era Vargas, ela se dará principalmente de 1930 até o ano de 1945. De 30 a 34, uma fase de 34 a 37, outra fase, de 37 a 45, outra fase. Aí depois eu tenho o retorno de Getúlio Vargas ao poder, ali, certo, na década de 50. Retorno de Getúlio Vargas ao poder, certo? E o seu suicídio em 1954. É um período totalmente diferente. As Diretas Já elas ocorrem em 83 e 84, questão simples aí que ser trabalhada. E tem D de dado, foi uma mobilização popular que redundou na renúncia de Jânio Quadros. Não sei se você lembra, o Jânio Quadros, ele renuncia alegando forças ocultas e quem assume é o João Goulart, que vai ser o presidente deposto pela certo mobilização e culminará com a chegada dos militares ao poder. E o item é: foi um movimento ocorrido na década de 80, 83 e 84. E envolveu grande parte da sociedade brasileira, inclusive celebridades. Inclusive celebridades. Em defesa do voto direto para presidente da República. que só ocorreria em 1989. Portanto, limpando toda a tinta do slide, resposta correta. Aí, sem nenhum tipo de problema, o item é de escola. Resposta correta, o item é de escola. Até aqui, pessoal, algum problema? Alguma coisa que vocês não tenham entendido? Meu chat aqui parou. Alguma coisa que vocês queiram me perguntar sobre o período? Fazendo um pequeno resumo, a gente está na fase de abertura, certo? Democrática, mas ainda dentro do regime militar. Os dois últimos presidentes, eu tenho ali o Geisel e o Figueiredo, de 74 até o ano de 85. Pós-milagre econômico, certo? Um momento de situação econômica um tanto complicada, as elites se voltam contra o regime militar. Você vai ter, certo? A população tendo mais acesso a informações com o fim da censura prévia. Certo? O fim do bipartidarismo, certo? o pluripartidarismo, Arenas transformando em PDS e o MDB em PMDB, PT, PDT, PTB e PL, certo? tendo uma fragmentação ainda maior. A proposta de eleições diretas para a presidente da República, prevê, prevista na emenda constitucional, na proposta de emenda Dante de Oliveira, é assim como ela fica conhecida. A mobilização chamada diretas direta já, em 1983 e 1984. Mas tem uma outra informação que eu gostaria que vocês anotassem aí para a vida de vocês. E outra informação é essa? Certo? É durante o governo João Batista Figueiredo que nós teremos aí a aprovação em 1979 do que nós chamamos de lei de anistia. Lei de anistia. Certo? Essa lei de anistia ela vai ter três características. Ela é ampla, ela é geral. E ela é irrestrita. E muito tempo depois, até organismos internacionais começaram a acusar, certo? Começaram a acusar essa lei como sendo uma lei promotora da impunidade. E por quê? Porque vários dos crimes cometidos durante a ditadura civil-militar, e diga-se de passagem, pessoal, eu sei que eu estou dando aula para futuros militares. Certo? Primeiro, confio no seu senso crítico e, número dois, na sua capacidade de interpretação. Eu não estou falando aqui que os crimes são cometidos por militares, mas crimes cometidos pelos envolvidos como um todo. Então, se gera impunidade para um lado, também gera impunidade para o outro. E hoje, organismos internacionais de defesa dos direitos humanos criticam a lei de anistia, certo? Do ano de 1979. É muito comum, em algumas provas, não necessariamente na ESPCEX, que trechos de músicas sejam utilizados para falar de questões sobre a ditadura civil-militar. No caso da Lei de Anistia, uma música que faz muito referência a ela, certo? É o Bêbado e a Equilibrista, E você pode, inclusive, pesquisar aí, certo? O Bêbado e a Equilibrista. Ela acaba se tornando consagrada na voz de Elis Regina, mas ela é de autoria do João Bosco e do Aldir Blanc. Não sei se você lembra o Aldir Blanc, que acabou morrendo recentemente. E houve uma crítica muito grande por não ter sido feita a menção pelo governo à morte dele, que é um dos grandes né, é, é, compositores, independente do viés ideológico, da história do Brasil. E para quem não lembra aí da música, ela diz o seguinte, Caía a tarde feito um viaduto E um bêbado trajando luto E lembrou o Carlito e a lua Tal qual a dona de um bordel, de a cada estrela fria, brilho de aluguel. Então, alguém que, porventura, nunca tinha, nunca tinha ouvido essa música, saiba que ela faz referência a esse momento. Ao momento aí da promulgação da Lei de Anistia. Tiago Martins, estamos junto Edson Ramos, estamos junto. E Ivan Souza, tudo bem, meu querido? Então, espero que vocês. Tenham entendido aí, certo? Depois dá uma olhadinha, não custa nada, certo? No bêbado e a equilibrista na voz da Elis Regina, certo? Que é fenomenal. Não é porque você é jovem, não, nada de cantar. Né? É só para que eu possa agregar um pouquinho mais aí ao seu conhecimento sobre história do Brasil. Certo? É, eu queria muito que você não só. Decorar essa história Mas que você Aprender essa história Porque você vai ver que sua vida muda Certo? Já a gente vai entrar em uma Seara ainda mais Interdisciplinar Porque já já vai ter a aprovação de uma Constituição Que é a Constituição Que nos rege até hoje Beleza? Então me passem o feedback Da aula, por favor Me diga se vocês estão gostando Me diga se vocês não estão gostando Podem ser sinceros E vamos lá Enquanto isso, eu vou resolver na terceira questão. Apagar aqui toda a tinta do slide. Eu vou aqui com você pegando a terceira questão. Tranquilo? Terceira questão. O que é que eu encontro na terceira questão? As eleições presidenciais a eleição presidencial brasileira de 1985 foi a última ocorrida. De forma indireta, por meio de um colégio eleitoral, sob a égide da Constituição de 67. Então, uma pequena dúvida aí para enriquecer o meu conhecimento. Quantas constituições o Brasil já teve? Vem aqui comigo. A nossa primeira Constituição é a Constituição do ano de 1824, certo? Que é uma Constituição que não é republicana. É a nossa única Constituição não republicana. Outorgada durante o período imperial. Depois, 1800, teve o 8 aqui é ruim. 1891, primeira constituição republicana. Depois você tem uma constituição no ano de 1934, que é a segunda constituição republicana, certo? E é a primeira constituição da Era Vargas. Depois você tem uma Constituição em 1937 que é a polaca, que é a Constituição que estabelece, estabelecerá a ditadura varguista, o que nós chamamos de Estado Novo. Depois você vai ter uma Constituição em 1946 durante o governo de Eurico Gaspar Dutra. Depois você vai ter uma Constituição de 1967, certo? E por fim a Constituição do ano de 1980 e 8. OK? Lembrando que nós temos uma grande emenda constitucional no ano de 69. E para muitos dentro do direito, significaria uma nova constituição, porque vem do poder constituinte originário, certo? Porque vem do poder constituinte originário. Perfeito? Mas vamos lá. Continuando. Esse pleito a vitória coube a Aliança Democrática. <laughs> a Aliança Democrática começa a aparecer uma figurinha que é o José Sarney. Certo, José Sarney, que havia sido parte da Arena, José Sarney, que havia se inserido no PDS. E esse José Sarney, que quando viu que o negócio já não estava tão bom para o lado governista, o que é que ele vai fazer? Ele vai, ó, mudar de lado, vai pegar vários partidos de oposição, certo? Vários partidos de oposição dentro do que seriam as eleições indiretas de 85 e vai ajudar na montagem da Frente Liberal. Nilton, por que que ele fez isso, Nilton? Haha, <laughs> deixa eu te falar. E deixa eu te falar que esse José Sarney, ele votou contra a emenda constitucional proposta pelo Dante de Oliveira, certo? A emenda constitucional do né, Dante de Oliveira. Por que isso? Ora, por que isso? Porque ele viu o enfraquecimento do governo militar e decidiu já garantir um lugar ao sol, no regime que se descortinaria, que se apresentaria. Como Newton? Como vice-presidente na chapa do Tancredo Neves. Como vice-presidente na chapa de Tancredo Neves. Ok? Então vamos lá. Em síntese, foi o que, pelo amor de Deus, que nós tivemos aí nessa terceira questão. Vem comigo. E tem a um pacto político. Firmado por Tancredo Neves e Aureliano Chaves, vice-presidente do país, no sentido de garantir na disputa à presidência apoio e votos para o primeiro, em troca da participação do segundo no futuro governo. Não, não foi o Aureliano Chaves o grande indicador aqui. Foi quem? O José Ibamá da Silva Sarney. Item B um acordo entre os partidos de oposição moderada para impedir que os partidos da esquerda lançassem candidatos à eleição. Nesse momento, o inimigo principal não era a esquerda. Nesse momento, o inimigo principal eram os militares, que poderiam permanecer mais tempo no poder. Óbvio, porque, Nilton, o candidato de oposição era o Paulo Maluf. Certo? Depois você pode aí, certo? Ouvir falar um pouquinho mais sobre ele. Tem que ser uma aliança política entre o PDS, partido do governo, a antiga Arena, e os partidos de oposição para assegurar que o regime militar não fosse alvo de qualquer investigação. Não, essa aliança, que é a Frente Liberal, não se dá com o PDS. Vai se dar à frente, nós teremos o PMDB e vários partidos que, inclusive, são dissidentes ali do MDB, né? Que são. Fruto da fragmentação do MDB. Então, o item C também está errado. D. Uma grande aliança dos partidos de oposição contra o acordo de Minas. Fato que garantiria a supremacia de Minas Gerais. No novo cenário que se desenhava. Nada disso. Item é uma aliança feita entre o PMDB, principal partido da oposição. Quais eram os principais partidos? PMDB, PL, PT. PTB e o PDT, certo? Os principais. Inclusive o PDT de um rapaz chamado Leonel Brizola, figura marcante. E a Frente Liberal, grupos formados por dissidentes do partido do governo, o PDS, indivíduos que também abandonaram o barco junto com o Sarney, em torno da candidatura na chapa, Ancredo Neves como presidente e José Sarney como vice resposta correta o item é então Newton quem era a frente liberal quem era a frente liberal nós temos uma aliança entre o PMDB e aqueles que estão insatisfeitos né dentro do PDS dentro do PDS mas Newton é uma aliança com o PDS não com dissidentes não é uma aliança com o PDS, mas com dissidentes desse partido. Então eu tenho os partidos citados aqui, comandados pelo PMDB, e mais aqueles que outrora juraram fidelidade ao governo e que agora estão abandonando o barco porque sentem que ele está afundando. Como é o caso de quem? O José Ibamá da Silva Sarney. Resposta correta. O item é discórdia. Perfeito? O que, é que vocês estão falando aí? Certo, por favor. Olha, a Noemi Ruth, né? realmente fenomenal. Obrigado. É, passamos de 30 pessoas, é o meu retorno aos eventos, né? É o meu retorno aos eventos. Eu lembro, pessoal, a minha primeira graduação foi em História na Universidade Federal de Ceará. Eu lembro que uma certa vez, no CA, de História, que é o centro acadêmico, né? Imagina aí como, é, como não é a História, certo? Em uma universidade federal. Aí havia um, uma mini biblioteca. 99% dos livros de um viés marxista, de um viés ali mais à esquerda, né? Mais à esquerda. Eu lembro que dentre os livros eu peguei um que era sobre Tancredo Neves, certo? A Esperança que não foi porque na época se havia muito aquela expectativa. O Tancredo é eleito não pelo voto popular, mas quando se há possibilidade pela aliança que é formada a frente liberal, certo, de que ele seja o grande salvador da pátria, porque agora o regime militar não era mais visto como regime de crescimento. Né? Você tem aí várias obras inacabadas, algumas que são consideradas superfaturadas, Tente talvez o símbolo dos desmandos na infraestrutura está a transamazônica. Então toma cuidado, por mais que você não seja certo, um indivíduo influenciado ou influenciável. Eu acho que todo mundo é influenciável. Mas se você tem senso crítico para ser influenciado por aquilo que é a verdade, para com essa história de que durante o regime militar não houve corrupção. Para com essa história, certo? Houve. Houve mas nós tínhamos menos finalização. O que não quer dizer também que nós devamos demonizar tudo, criar um antagonismo, uma bipolarização. O Brasil não precisa disso. O que você precisa para essa prova é entender os conteúdos que é preciso para que você seja aprovado. Quero ver você fardado. Eu quero você me adicionando no Instagram. Aliás, quem quiser pode me adicionar no Instagram. Arroba, prof.niltonmados só que por uma série de questões o meu Instagram já é fechado então quando você me adicionar você vai lá em cima, tem três pontinhos clica lá e coloca enviar a mensagem aluno das militares do Alphacom e seu evento 17 de fevereiro e aí eu aceito você para que a gente possa inclusive debater um pouco sobre história perfeito? você tem esse canal de acesso direto a mim vamos aqui para a quarta questão certo? Para ver como essa quarta questão, ela pode ser trabalhada conosco, né? Como essa quarta questão, ela pode ser trabalhada conosco. Beleza? Em 1985, 1985 a inflação brasileira chegou a 235% ao ano. É, eu não sei se você sabe. Ela chega a bater aproximadamente 2700% ao ano no início dos anos 90. É calamitoso. Talvez muitos de vocês que tenham ter noção do que é isso. Mas deixa eu te falar um pouquinho a respeito do que é a inflação. Inflação é o um aumento gradativo, certo? E disseminado de produtos que compõem uma mesma cesta, então assim é por isso que eu posso medir a inflação na alimentação certo? é por isso que eu posso medir a inflação na educação porque aquilo que compõe o que é necessário para que você possa ter acesso à educação, aquilo que compõe o que é necessário para que você possa se alimentar e quando eu falo de produtos que compõem a mesma cesta ou que estão no mesmo segmento, vai desde o aumento do combustível até uma entre safra que diminui a oferta em determinado de determinado gênero alimentício fazendo com que o preço esteja aumente então isso é a inflação só que a inflação tem como consequência e muita gente explica sendo essa a inflação, não é uma consequência dela a perda do poder de consumo porque o seu salário tem reajustes periódicos mas a inflação ela tem reajuste constante então eu vou, eu vou tentar te dar aqui uma explicação besta, certo? Eu dei inclusive para alguns alunos meus agora durante uma temporada que eu passei em Manaus. É que eu tive aqui. Imagine que você decida sair para o cinema com sua gata ou com seu gato e você pega aí um, um motorista de aplicativo, certo? Um motorista de aplicativo e ele te cobra aí 25 pila. Te levar até o cinema, certo? 25 pila. Aí lá a entrada é 50 reais. Mais 30 reais aí, ó. Um combuzinho de pipoca. Certo? Aí você marcou de encontrar com a gata lá. Vai pagar mais 50. O combuzinho de pipoca pode ser dividido por dois. Certo? No retorno, tu diz assim: olha, eu vou pegar aqui o aplicativo, eu vou te deixar na tua casa, certo? E depois aí eu corro pra minha. Pago mais 20 reais, sei lá. Aí vamos somando, né? 125, 155, 200, 25 mais 20 aí dá 45, né? Então, 200 reais. 200 reais. E minha conta não. Não estiver errado, R$ 200. Reais. Esse aqui, R$ 200, reais, pode corresponder o quê? Sei lá, 10% do teu ganho. 10% do teu ganho. Então tu ganha X e 10% desse X corresponde aos R$ 200, para tu ir aí no cineminha, certo? Para tu ir no cineminha. Só que aí, de repente imagina que o preço do, do, da corrida por aplicativo aumenta. Vai de 25 para 30. Certo? Da entrada no cinema também. Aumentou. Vai para 60. Certo? Do combuzinho de pipoca também. Aumentou. Foi 40. Certo? E você deve lembrar que se aumentou do aplicativo aqui. Aqui virou 30. Aqui a gente coloca, sei lá, né, mais R$ reais também. Então, o que era 25 que virou 30? O que era 20 virou 25? Então, aqui você aumentou aqui, certo? 55 está com 55 agora. Aí vamos lá: 30 mais 60 90. Mais 40 dá quanto? 130. Só que lembrando que não é só 60, né? Você vai pagar da gata. Então, é 30 mais 2 vezes 60 que é 120, 150. 190 245. o que era duzentos agora passou a custar duzentos e o que era 10%, certo Se 10% era duzentos reais agora Newton vai para quanto 12,5%, se minha conta estiver correta aproximadamente doze Newton, cinco então aumentou Certo? percentualmente o que eu tenho que dispor para que eu possa fazer a mesma coisa é por isso que os seus rendimentos eles devem também acompanhar aí o que é a inflação e você para que possa manter o seu poder de consumo deve ter aqui um aumentozinho de 2,5% aproximadamente certo dos seus rendimentos só que o que é que acontece? O salário aumenta periodicamente, mas a periodicidade mínima é um mês. Eu posso entre um e outro ter esse aumento. Mas houve um tempo no Brasil que os produtos, certo? Eles aumentavam todo dia. Todo. Os produtos aumentaram todo dia. Deu para entender, pessoal, com essa explicaçãozinha daí da Ida ao cinema? Você pegava 10% do que você ganhava, Colocava num dia de diversão com o seu gato ou com o seu gato. Agora, se você quiser fazer a mesma coisa cinco dias depois, caso esse aumento tenha ocorrido, não é mais com 10%, é com aproximadamente 12,5%. Isso aqui são aumentos que você vai ter. Imagine que se daqui a cinco dias aumenta de novo e daqui a cinco dias aumenta mais ainda. E daqui a cinco dias você só vai fazer isso deslocando 30%. Ah, Newton, mas no mês que vem meu salário aumenta, mas entre um aumento e outro, meu amigo. É por isso que existem alguns hábitos que explicam muito bem esse período. E o que tipo de hábitos? Por exemplo, não sei se você, e eu gostaria que você participasse. Deixa eu botar aqui no chat. Gostaria que você participasse. Se você tem avô, se você tem avó, mais velhos aí, né? Que já estão na casa dos 60 anos aí. Na casa do seu avô, da sua avó, principalmente quando você frequentava, quando você era mais novo, principalmente. Havia, havia um. Quartinho, certo, onde se era colocado comida por um mês inteiro. Esse quartinho era dispensa. Então as casas antigamente tinham uma dispensa, onde você fazia lá tipo um mini mercado, porque se você não comprasse no dia que você recebesse o salário, nos dias posteriores comprar a mesma coisa. Então tinha ou não tinha. Certo? dispensa na casa aí certo dos seus avós é, é. a disposição física de uma casa fala muito do momento talvez você tenha convivido na casa dos seus avós ou até mesmo dos seus pais certo com a dependência de empregada que era um quartinho destinado para as empregadas domésticas quando os empregados domésticos passaram a ter direitos previstos constitucionalmente você pode ver que esses quartinhos, que geralmente eram o terceiro ou quarto da residência, eles passaram a ser tratados pelas construtoras como escritórios. Como o quarto que veio de escritório, um quarto minúsculo. que era assim que eram tratados as empregadas domésticas no passado. Então diz muito do período. Agora, Newton, como é que isso me ajuda a resolver a terceira questão? Vem comigo aqui, ó. A inflação no governo Sarney, em 1985. 235%. Para corrigir essa situação, o governo Sarney anunciou, certo? Em fevereiro do ano seguinte, um plano de estabilização econômica, conhecido como Plano Cruzado. Eu tenho alguns planos econômicos. Eu tenho o um Plano Cruzado, Plano Cruzado 2, Plano Bresser, Plano Verão plano colo 1, um, plano colo 2 e plano real. Certo? Esses são os planos econômicos que você precisa conhecer. Eu daria destaque, certo? A 2, certo? A 2, que é o plano colo 1 um, por conta do confisco das poupanças. E é o plano real, obviamente, Todos os outros eu daria o mesmo destaque. que são planos econômicos mal sucedidos. Certo? No plano Colombo, talvez seja o mais mal sucedido de todos, mas é uma situação específica aqui, que inclusive hoje é proibido na Constituição. E o plano real é o que vai mudar o patamar econômico brasileiro, pelo menos naquele período. Ok? Continuando. Para corrigir a situação, o governo Sardinha anunciou em fevereiro do ano seguinte, fevereiro de 86, certo? Um plano de estabilização econômica conhecido como plano cruzado. Observe as afirmativas abaixo. Número 1. Um, instituição da moeda chamada real. Vamos para as opções. Se tiver um, ó, já foi. Certo? Se tiver um, já foi. Volta. Congelamento de preços. Perfeito. Certo? Inclusive, deixa eu te falar uma coisa. Você podia aumentar os preços. Hilton, tu vai dar certo. Ao invés de dar mais poder aquisitivo, certo? ao invés de procurar medidas efetivamente profiláticas para conter o avanço da inflação, congelar preço. A iniciativa privada busca o quê, meu amigo? Pensa comigo. A iniciativa privada busca o quê? O lucro. Então, se porventura eu congelo o preço e aquele produto já não me dá mais a lucratividade que eu considero minimamente necessária para que eu possa certo? me dispor a vendê-lo, muitos já não investirão mais na aquisição desses produtos para revenda na fabricação desses produtos para a venda. Não. Sabe o que é que isso vai gerar no Brasil, meus queridos? Uma crise de desabastecimento. Vai gerar no Brasil uma crise de desabastecimento mesmo. Você então, já ouvi falar de crise de desabastecimento? É o que, por exemplo, ocorre na Venezuela. É assim. Inclusive estive agora no Amazonas, Manaus, lotado de venezuelanos. Lotados. Fugidos da precária condição econômica. Em conversa com, com alguns venezuelanos que são motoristas de aplicativo, eu perguntava: e se a situação melhorar, você volta para o seu país? Mas ela não melhorará tão melhorar. E um, um venezuelano ele me contou uma coisa que eu gostaria de compartilhar com vocês. Certo? a malandragem, o roubo, roubo no sentido de estelionato, ali, né? Se tornou algo cultural na Venezuela. Foi palavra, foram palavras de um venezuelano erradicado no Brasil. Por quê? Porque os indivíduos já não querem, não querem mais trabalhar. Eles querem pegar naquele momento, tentar vender um produto mais caro pela falta que esse produto está fazendo. Não pensam mais. Aquele cenário permite que muitos perpetuem os seus ganhos. Com minoria, obviamente. Em detrimento ao sofrimento da maioria. Mas sim. Ah! Faz uma pergunta aí para a sua avó, por favor. É, eu sei porque você só pode ter até 22 anos. Na verdade, até 21, né? Até 21 anos. Mas. Mas faz uma pergunta aí para sua avó. Pergunta para ela. Se ela foi fiscal do Sarney. Certo? Ela foi fiscal do Sarney. E o que é isso? Eram donas de casa que foram convocadas para fazer a fiscalização desse período. Se porventura o congelamento de preços não fosse cumprido, ela, ela, talvez sua avó, ela poderia fazer a denúncia daquele estabelecimento. Então esse estabelecimento, ele, ele ele não estivesse aí, certo, dentro das regras condicentes, ele tivesse escondendo mercadoria para ver se essa mercadoria ficava mais cara e esse congelamento fosse flexibilizado, aí existia uma instituição, um órgão chamado de SUNAB. SUNAB. Superintendência Nacional do Abastecimento. Meu Deus do céu. Olha a situação que a gente chegou. Sunab, Superintendência Nacional do Abastecimento, meu querido, meu querido, a gente desvirtua a lei da oferta e da procura. A gente não elimina as causas que geram a inflação. Nós combatemos a consequência. Se você tem um câncer, teu corpo reage a ele, tem febre e você tenta combater o um câncer com tilenol, vai dar merda. A não ser que seja o tilenol mágico vendido por uma igreja que cura milagrosamente. Vai dar merda. Deu para entender isso aí? Newton, então, congelamento de preço é uma medida. É a mais inteligente? Não. É que nem você se cagar e decidir se limpar com uma canjica. É inteligente? Não. Você pode? Pode. Mas o governo Sarney é marcado por medidas econômicas de caráter muito, mas muito errôneas. É tanto que a década de 80, que pega o fruto da ditadura civil militar, o período de rescaldo posterior ao milagre econômico, e as más ideias econômicas promovidas pela era Sarney e posteriormente até mesmo pela era Collor no começo dos anos 90, vai ser chamado de década perdida. Não é a década perdida porque todo mundo teve contato com a liberdade um pouco mais aflorada e surgiram principalmente no entorno do Distrito Federal, principalmente na cidade de Brasília. Bandas como é o caso do aborto elétrico, que depois daria origem à Legião Urbana e à capital inicial. Bandas que fizeram com que você tivesse aí músicas pensantes. Músicas pensantes, com efervescência cultural. Certo? Quando você pega legião urbana. E você escuta, que país é este? Se trabalha a corrupção, se trabalha a questão econômica mal sucedida. Quando você pega Faroeste Caboclo, Legião Urbana, e o tudo Música de Maconheiro, não tem problema. Quando você pega Faroeste Caboclo, que você vê? Não tinha medo, tal tá João de Santo Cristo, era o que todos diziam quando ele se perdeu. Certo? E lá no finalzinho da música, mas João não conseguiu o que queria... Quando veio para Brasília com o diabo ter. Ele queria era falar com o presidente para ajudar toda essa gente que só faz o quê? Sofrer. E você vai ver que hoje, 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 nós podemos ter né, uma certa ojeriza a poupança. Rende pouco. Não acompanha, tem investimentos mais ousados. Agora eu sou mega investidor de wall street. Poupança para mim é nada, mas naquela época os rendimentos da poupança eram maravilhosos, porque a poupança acompanhava a inflação. Então, se você deixasse dinheiro debaixo do colchão, amanhã o teu dinheiro era moeda sem, era papel sem valor. Então era ali que a poupança vai ganhando força com essa mega inflação que eu disse. Chegará a patamares de 2.700% ao ano. Meu irmão, era muita coisa. Então, tudo isso brotou do que? Do congelamento aqui de preços, né? Três. O que é que nós temos aí no 3? Gatilho salarial, certo? Gatilho salarial. Determinando que os salários seriam reajustados, sempre que a inflação chegasse a 20% ao mês. Meu irmão, 235 ela vai chegar todo mês. Então todo mês também tem reajuste. Não confunda reajuste com aumento real. Se você naquele exemplo do cinema, certo? Gastava 200 reais e agora gasta 245, se você tiver dentro do seu, dentro do seu salário um aumento de R$ reais, isso é reajuste, isso tem é aumento real. O termo aumento é usado de maneira muito, muito pejorativa aí. Muito, muito irresponsável. Deu para entender? Havia o gatilho? Havia. A inflação bateu 20%, tem que reajustar o salário. Porque se o salário perder mais ainda o seu poder de consumo, a economia vai para o buraco. Que buraco, Nilton? Buraco do subsolo do poço cavado no inferno. O buraco do subsolo do poço cavado... No inferno, e que para piorar ainda não deu água. Era isso que aconteceria com a economia. Então esse gatilho é importante. O 2 está correto, o 3 está correto. 4. Vamos ver o que é que não tem 2 e 3 aqui? É, todos têm, não dá para marcar nada. 4. Substituição da moeda corrente do país, o cruzeiro, pelo cruzeiro novo. E que por que diabo o plano é chamado de plano cruzado, ser humano... Porque Diabo é chamado de plano cruzado. Porque essa será a moeda. Ok? Então, o item 4 está errado. Se o 4 está errado, Papocô tá aqui não pode ser o item E. Certo? Vamos ver o 5. Já tem a resposta à questão aí, né? Vamos ver o 5. Introdução da unidade real de valor. URV. O URV. O certo? Vai ser, certo? Uma transição. Uma transição do cruzado novo para o real. Ok? Para o real. A URV. Se eu não me engano, 2.750 cruzados novos. Na época. Na época. 4 está errado, 5 está errado, 1 está errado. Só pode ser o 2 e o 3. Resposta correta. O item C de casa. Item C de casa. Década de 80, a década perdida. Década de 80, a década perdida. Por favor, participem. Me diga aí, por favor. Por favor. Certo? Se você tem alguma dúvida, se você está triste, fala que eu te escuto, meu amigo. Levou chifre? Certo? Está tentando fazer um regime. E está tão irritado por conta da fome. Que se alguém te der bom dia, você seguir bom dia ao caralho. Eu quero muito mais é que morra você e o seu bom dia. Porque se tem uma coisa que deixa você irritado, meu amigo: é fome e sono. Não sei se tem alguma menina aqui assistindo a minha aula. Mas parece que vocês mulheres, nesse momento, com fome com sono. Certo? Vocês são efetivamente muito mais agressivas do que militar lutando pela sobrevivência na trincheira, ok? Tem que ter um cuidado todo especial, meu querido. Come sono, que gera uma irritabilidade que se a pessoa diz assim, já estudou? hoje, não é da sua conta, filho da puta. Se eu estudei ou não estudei é da minha conta, não é você que vai fazer o concurso. Para que isso, meu querido? Para que isso? Então participe. Me conte o que é que você está precisando. Como é que tá a sua vida? Me diga aí, pelo amor de Deus, o que é que eu posso lhe ajudar? Certo? Olha, a Tainá, Tainá, me responda, Tainá. Com toda a certeza que há no seu coraçãozinho militar, Tainá. Mulher, mulher, homem também, mas, Tainá, eu quero de você. Porque eu, como homem, sei as reações. Eu queria de você, que é mulher. Né? Me diga uma coisa, Tainá, eu vou juntar aqui três coisas, quatro coisas na sua vida. E me diga se isso te motiva a passar no concurso, né? Fome, sono, dívida e TPM. Que é mais parecido com tensão pré-morte dos outros. Se tiver um namorado, pobre red namorado, diz, Oi, tá tão linda, quer dizer que ontem eu não tava? Tá dizendo o que, que ontem tinha alguém mais bonita do que eu? Pelo amor de Deus, tensão pré-morte alheia! É isso que é TPM. Certo? Menina é braba, meu querido. Não tem por de correr. A Tainá ainda disse que é braba até de barriga cheia. Tainá, me perdoe a brincadeira. Desculpa, Tainá, viu? Quinta questão, né? Quinta questão, pá. Tô com medo da Tainá. Né? Quinta. Questão. Tainá, me perdoe. Tainá, que é isso? Nunca que Eu que vou. Tainá, pelo amor de Deus. Se tem uma menina aqui que merece meus aplausos, meu respeito, é a Tainá, rapaz. Tainá, parabéns, Tainá. Parabéns, você é uma pessoa encantadora. Vamos lá. Quinta. A seguir estão trechos de constituições brasileiras, certo? Número um, que na verdade, se eu tivesse no direito, eu chamaria de inciso um, certo? A soberania popular. Será exercida pelo sufrágio universal e pelo voto direto, com valor igual para todos. É, para quem não sabe, esse trecho está na Constituição de 1900. eu consegui só domar isso aqui, aí vai ficar lindo. Vou apagar aqui. Vou apagar aqui. Pronto, tem que ser maior. Constituição de 1988. Eu estou aprendendo. Perfeito? Artigo 70. São eleitores os cidadãos maiores de 21 anos. Ô oh, rapaz! Que se alistarem na forma da lei. Não podem alistar-se eleitores para as eleições federais ou para as dos estados. Os analfabetos. Há uma grande probabilidade desse texto ser da Constituição de 1891. Por que, Newton? Porque pega elemento da Lei Saraiva de 1881. Lei Saraiva. Certo? E a Lei Saraiva é uma lei ainda durante o Segundo Reinado. E é uma lei que vai fazer o quê? É uma lei que vai fazer com que os analfabetos sejam impedidos de votar. E, e a Constituição de 1891 ela assimila essa proibição. Então, a grande probabilidade. Artigo 131. São então, eleitores. Ah, vamos ver, inclusive, aqui as opções, né? Olha aqui, ó. A gente já mata a questão só com isso aí. Por quê? E tem seu: 88, 91. Aí depois vai ter só 46, então vamos voltar, já matamos uma questão. Artigo 131 e 132, são eleitores os brasileiros maiores de 18 anos que se alistarem na forma da lei. Não podem se alistar-se eleitores dos analfabetos. E o artigo 133, o alistamento eleitoral e o voto são obrigatórios para os brasileiros de ambos os sexos, salvo as exceções previstas em lei. Então, Newton, por que tem que ser a de 46? O voto feminino, ele é conquistado em 32. E ele está presente nas, na Constituição 34. E deveria ser exercido no ano de 38, para a presidente da República. Mas não será porque vem a Constituição 37. Então, se aqui eu digo que o voto é obrigatório para os brasileiros de ambos os sexos, quer dizer que é posterior a 34, que é posterior a 32, que é posterior a 37. Então vai ser a de 46. Por isso que a resposta é correta. 88, redemocratização, governo Sarney. 91, introdução ao período republicano, governo do Marechal Deodoro da Fonseca, inclusive a transição, certo? Transição do governo provisório para o governo constitucional, de Deodoro, Deodoro da Fonseca. E 46, com o fim do Estado Novo, durante o governo de Eurico Dutra Resposta correta o item C. Olha como é que a gente está resolvendo a questão. A gente já está ficando num nível bem legal, viu? A respeito desse conteúdo. Certo? A Tainá tá dizendo que eu sou o favorito dela. Ou seja, permanecerei vivo. Isso é muito importante para que eu continue dando aulas aqui no Com, Certo? É, cadê. Essa nossa aula está sendo transmitida por dois canais. né? Eu estou assistindo aqui por um canal que é o do Com. Deixa eu ver no Com Militares. Para falar com vocês também, né? Eu fecho um olho, é porque eu estou enxergando só de um olho, viu, pessoal? Que ridículo, né? Olha aqui. Aí, Paulo Henrique, ó. Ó, o João Eduardo tá dizendo bom dia, professor. O Paulo Henrique tá dizendo bom dia. O Paulo Henrique perguntando se a aula é gravada. É não, Paulo Henrique. É porque eu estou tentando dar atenção aos dois canais, beleza? Dar atenção aos dois canais. Perfeito? Mas não, não é gravada, não. Vou voltar lá para o outro canal. Certo? Vou voltar lá para o outro canal. Vamos lá. Aqui, quatro pessoas disseram gostei. Deixa eu voltar lá para o canal do Alfa com o mesmo. Certo? Aí eu vou trabalhando aí com vocês, alternando os canais aqui. Ó, o outro aqui tem mais de 20 pessoas assistindo, mais de 51 likes isso é muito importante. Né? 52 marcações, como gostei agora. Perfeito. Vamos lá? Chat. É, a Tainá, eu irei pegar mais leve, mas só não mexa comigo, né? Certo, a Tainá, professor, eu irei fazer a ESA, pois eu sei que combina comigo e com a minha paciência. Tainá, pare com isso, vai dar certo. É, dizendo que eu falei isso, para morrer, Tiago Martins disse que a menina é braba, né? Mas enfim, o que importa é que tá dando aí para você entender. Vamos para a questão de número 6. Questão de número 6. Eu colocar ela aqui na minha telinha também. A questão de número 6 aqui. Só encontrar o que aparece para você primeiro, mas não aparece para mim. Só colocar aqui na minha tela, na minha tela. Certo? Vamos lá. Apareceu. Sexta questão. Em 5 de outubro de 1988 foi promulgada a Constituição que se encontra em vigência no Brasil. Que é a nossa Constituição apelidada de cidadã, Constituição cidadã. A respeito da história da construção e da aplicação dessa Constituição, considere as seguintes afirmativas. 1. Um, essa Constituição ampliou os direitos civis certo, políticos e sociais. É, é basta você ver, né? Boa parte dos direitos civis e políticos você vai encontrar ó, no artigo quinto, no artigo 14, no quinze, no 16, e os partidos políticos também no 17. E os sociais você encontra no sexto, encontra no sétimo, encontra encontra no oitavo. No 9, no 10, no 11. Tem contra vários. Sem contar que você vai ter outros direitos sociais mais para frente. Aconselho, por exemplo, uma lidinha do 205 ao 214. Tem tanta preocupação com o 212A, que é o do FUNDEB. É aqui que está o direito à educação. É educação, cultura e desporto. Porém, a educação ocupa esse espaço aqui, do 205 ao 204. Perfeito? E continua, ó. Continua. Tais como a previdência social, prevista no artigo 6, A proteção à maternidade e à infância, previsto no artigo 6. E o acesso universal à educação e à saúde, previstos lá no artigo 6, mas complementados na ordem social, como é o caso da educação, a partir do 205. A partir do 205. Beleza? Então, 1 um está correto. 2. Após 30 anos da promulgação dessa Constituição, comemora-se o cumprimento do item 3, na verdade é inciso 3 do artigo 3. O artigo 3 fala sobre os objetivos fundamentais. Quais são os objetivos fundamentais da Constituição da República Federativa do Brasil: construir uma sociedade livre, justa e solidária, garantir o desenvolvimento nacional, erradicar a pobreza e a marginalização e reduzir as desigualdades sociais regionais, é o que vai ser cobrado. E promover o bem de todos, sem distinção de origem, raça, curso, sexo, idade ou qualquer outra forma de discriminação. Esses são os objetivos. Praticamente para não serem alcançados. É para que nós sempre busquemos, persigamos. Sempre. Certo? Então, após 30 anos da promulgação, vou até apagar aqui as anotações, um já estava correto, né? Após 30 anos da promulgação dessa Constituição. Comemora-se o cumprimento do item 3 do artigo 3 da Constituição. Erradicar a pobreza e a marginalização. E reduzir as desigualdades sociais e regionais. Deu tilt aqui. Desigualdades sociais e regionais. Pelo amor de Deus. Vou pegar isso aqui, ó. Foi reduzido no Brasil? Até sim. Certo? Até sim. Então isso aí você poderia dizer ah mas aconteceu reduzir né diminuir e o que é radical acabar e o que é isso pobreza e acabou com a pobreza no Brasil não está é errado três certo essa Constituição foi elaborada por uma Assembleia Nacional Constituinte eleita por voto indireto em colégio eleitoral por conta da rejeição da emenda das diretas já pelo Congresso Nacional. Então veja comigo, essa Constituição foi elaborada por uma Assembleia Nacional Constituinte eleita por voto indireto. Não, não. O voto aí já era indireto. O voto aí já era direto. Não era direto para Presidente da República. Então não confunda. Três está errado. Quatro essa constituição foi elaborada com a finalidade de romper com o período da ditadura civil militar 6480 e atender ao processo de redemocratização. Que é a entrada, e isso que nós chamamos de nova república. O item 4 está correto. Tranquilo? Resposta correta aqui, o item B de bola, que é o item 4, né? Resposta correta, o item B de bola, que é o item 4 aí. Certo? Que questão foi essa aí? Questão de número 6. Questão de número 6. tá 5 o item C de casa. Certo? Questão de número 7. Vou apresentar aqui para vocês a questão de número 7. O que é que eu tenho aí? Deixa eu inclusive dar uma olhadinha aqui no que vocês estão falando. Certo? Questão de número 7. Pô, olha aí. Muito obrigado pelo elogio, Ivan. Certo? É... Muito obrigado. O professor, irei fazer. Foi a Tainá, né? Então, pessoal, qualquer pergunta, qualquer indagação, qualquer acréscimo de informação, não tem muito para a gente correr, não. Só é falar aqui que está de boa. Garanto a você que mais informação sobre o período você não vai encontrar muito, certo? Vai ser aqui porque a gente está trabalhando de maneira que eu considero uma maneira bem detalhada. Uma maneira bem detalhada. Então, fique comigo para você entender, certo? A questão de número 7. Tem uma charge aqui, né? Agora sim, minha vida vai melhorar. O homem aqui, ó, ele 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 quer pelo amor de Deus. Fernando Colo de Melo. O colo eleito em 1989, o caçador de Marajás, certo? O caçador de Marajás. Olha aqui, aqui é o que ele chamava de descamisados, certo? Do outro lado aqui, vários partidos se estabefiando, dentre os quais o PT. Para quem não lembra, primeira eleição da história do Brasil, e chegou ao segundo turno. O colo representando o PRN e o Lula do PT, certo? O segundo turno marcado por acusações de ambos os lados. E você tem efetivamente a vitória do colo Em muito, influenciado pela Rede Globo de televisão. Inclusive com um debate editado na época. Inclusive, depois disso, debates não puderam mais ser editados. E perdoe a Rede Globo, não quero um processo. Mas é só porque, na época, ela foi uma das grandes vitrines para o Fernando Collor de Mello. Sétima questão. A eleição de Fernando Collor de Mello em 1989. Pretendeu derrubar as antigas estruturas do país. A análise da charge associada associadas às características do governo colo permite afirmar que. Certo? Vamos lá. E tem A. O que é que eu tenho? Aqui. Tem A. Detalhe, viu? Estou vendo aqui na charge. Se você puder observar bem aqui, vou até apagar. É bem legal tá parecendo que o PT, aqui é o Lula, né? O PT está sendo jogado de lado e todos os outros partidos estão surfando aqui na onda do colo. Aqui os patins, eu acho que o nome é esse, né? Na onda do colo. E tem a... o... o... Olha aí, que legal. O Ivandro disse que o professor passei a usar o seu sistema de explicação em todas as matérias como uma forma de resumo, que legal. Massa mesmo, viu? O governo colo confirmando a charge combateu o desemprego. Ao priorizar a indústria nacional em detrimento das multinacionais. Meu querido, não. O governo colo Responsável por trazer para o Brasil as bases do neoliberalismo. As bases do neoliberalismo, certo? E o neoliberalismo ele começa a pregar o que? O Estado mínimo. E uma das características do Estado mínimo é a política forte de privatizações. Muita gente atribui a chegada do neoliberalismo ao Fernando Henrique Cardoso. Porque as principais empresas são privatizadas com ele. Mas a primeira empresa privatizada no Brasil em 1991 é a Uzi Minas. E é pelo Fernando Collor de Mello. Só que o Colo tem vida curta, né? Ele é eleito em 1989, Teto assume 90, mas em 92 já é impeachmentado. Então o Colo tem vida curta, como presidente do Brasil vida curtíssima, certo? Então, o colo vai ser vamos aqui falar do colo de uma maneira menos menos como é que eu posso citar Caricata. Primeiro que o colo ele é eleito como se sendo como se fosse a modernidade, certo? É o cara que vai caçar os funcionários de de altos salários no serviço público, os marajás dava palavras muito impactantes e viu o colo tirando de espingarda para combater a corrupção certo o colo andava de jet ski dava entrevista fazendo cooper caminhadinha ali matinal e tal novo bonito na época tudo que, é que desgraçou o colo cara assim se a gente tivesse mais uma hora de aula Daria para a gente bater um papo bem interessante, como se a gente estivesse numa, numa. numa. sei lá. peça de bar, embora você não possa beber se tiver menos de 18. uma padaria, comendo um, uma pizzazinha e tal. O colo, macho, tanta coisa em torno do colo. O colo ele assume ali em 90 e ele traz as diretrizes, as bases do consenso de Washington, que são a base do neoliberalismo no Brasil. E ele vai ser responsável pelo início das privatizações no Brasil. Só que, qual ele para ser eleito, não sei se você conseguiu ver a charge, ele foi eleito com o apoio de vários partidos, o que era muito complicado. Certo? Ele precisou de um, uma grande quantidade de partidos para que ele pudesse ser eleito, porque era uma eleição, meu irmão, muito atípica. A eleição de 89 teve mais de 20 candidatos. Até o Silvio Santos tentou se candidatar. Mas teve a candidatura impugnada porque ele, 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 ele não a, a, a intentou dentro do prazo. Entendeu? Você imagina o que é para um presidente da República? Depois ter que conviver, deixou até atualizar aqui o chat. Depois ter que conviver com essas bases partidárias totalmente diferenciadas, tendo que distribuir ministérios, secretaria, verbo, cara é quatro. Então, meu irmão, a vida dele vira um inferno aí. Aí teve as questões pessoais, né? O irmão do Colo denunciou ele. O irmão do Colo, Pedro Colo, que depois morreu de câncer. Pedro Colo. O Pedro Colo foi lá e disse assim: Olha, o Colo é metido nisso, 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 nisso. Irregularidade desde a campanha. O tesoureiro, ele conhece tudo, que é o PC Farias, Paulo César Farias. Mas, mas por quê? Por quê que o Colo ele foi denunciado pelo irmão? O Colo estava saindo com a mulher do irmão dele. O Colo estava saindo com a mulher do irmão dele, do Pedro Colo. o verdade, verdade. Sim. Então, tem a parte institucional, esse grande apoio político que não conseguiu certo? ser ressarcido pelo apoio. É um negócio. O lado familiar, certo? E ainda teve também, sabe o que? A mídia, que apoiou, agora estava insatisfeita com o colo. Aí os movimentos, meu irmão, tu é doido. Estudantes, pintavam o rosto de verde e amarelo, 92, impeachment, fora colo. Pois é, certo? Item B. O programa de estabilidade econômica lançado após a aposta do presidente eleito criou uma nova moeda, o Cruzado vinculado ao dólar, na verdade não. Plano cruzado um, plano cruzado dois, depois vem um plano cruzeiro, né? Vem um plano colo, aí você vai ter aí o cruzeiro, cruzeiro novo, certo? Voltado ao dólar, provocando a queda da inflação e o crescimento econômico. Aí dentro, aí dentro. Pelo contrário, o plano colo um implementado pela ministra da Fazenda Zélia Cardoso de Mello, certo? Foi o plano que confiscou a poupança, sabe? a poupança, gerando ainda mais insatisfação contra ele. Logo após a posse, certo? Logo após a posse. E tem que ser a campanha pela modernidade conduziu o país para a nova realidade da globalização política. Que beneficiou a população ao gerar milhares de novos empregos. Hã? Como é que é? De jeito nenhum. Pelo contrário. Eu ia falar do colo de maneira menos caricata, né? O colo, meu querido, ele é responsável também por algumas coisas que são interessantes no Brasil. Antigamente no Brasil, cara, você tinha uma quantidade muito pequena de produtos à disposição da população. Então a população pagava caro por produtos de baixa qualidade. Quando o colo, o colo é responsável por abrir o um mercado brasileiro ao um mercado externo, certo? As empresas do exterior, as multinacionais. Foi aí que você começou a ter um advento na competitividade do setor automotivo, certo? Na entrada de empresas privadas para gerenciar empresas públicas através do processo de privatização. Então o colo também teve o seu legado positivo, também teve, certo? O item C sem noção. Item D. Os partidos políticos de centro e de direita, e setores conservadores da sociedade, apoiaram a campanha eleitoral de colo, temendo a eleição de um governo de esquerda, quem é que despontava? O PT, com que figura? O Lula. O Lula participa da eleição de 89. O Lula participa da eleição de 94. O Lula participa da de 98. O Lula participa da G 2002, que é a que ele vence. O Lula é reeleito em 2006. O Lula é cabe eleitoral da Dilma em 2010. O Lula é cabo eleitoral da Dilma em 2016. Então o Lula participou direta ou indiretamente de todas as eleições. Todas as eleições. Até o ano de 2018. Quando na época ainda mesmo preso. O Lucas, ele, o Lucas, o Lula, ele conseguiu aí, sete emplacar a figura do Haddad. Então, naquela época, já sentia um temor por conta das greves na região do ABCD. Então, tu entender, D, ele tende a ser o item correto. O item é a confiança da população nas promessas do candidato, de apoiar os escamizados, combater os marajás, e a corrupção foi reforçada pelo cumprimento das promessas no decorrer do governo. Ah, Marajá continua existindo, descamisado que são pessoas famintas, continuaram existindo também. Então, resposta correta, efetivamente, o entender de dado. E agora, um tempo para vocês. Eu queria muito que vocês respondessem essa questão. Eu tenho um problema com essa questão e eu queria que vocês respondessem. Por favor, respondam a questão, vou botar na tela para vocês. Podem responder. Coloquem no chat aí, por favor. Coloquem no chat, por favor. Essa oitava questão eu sempre peço para o aluno responder, porque eu já errei por besteira. Já errei por besteira essa questão. Eu queria que você não errasse nunca uma questão como essa. Falou de chifre, o povo se atiçou aqui. Eita, pá! Chifre para todo lado. Falou de chifre, o pessoal aqui ficou atiçado. Bora lá! Respondendo a questão e deixando o gabarito. Estou aqui. Lendo tudo que vocês estão falando. Lendo tudo o que vocês estão falando. Então, por favor. Por favor. Certo? Responda aí. Certo? Responda aí. O que foi colocado aí no seu gabaritinho? Responda aí. Certo? O que foi colocado no seu gabaritinho? Responda. Coloque aí. Quero ver vocês falando. Eu não vi ninguém falando. Estão com medo? Estão com medo? Ora, meu querido, responda. Cadê, Tainá? Responde. Por favor. Estão com medo de responder essa questão? Então vem comigo aqui que eu vou responder. Eu já errei essa questão quando fiz um simulado na época da faculdade. Comigo aqui, ó. Oitava. Em mil 19... Calma, professor. Tá pronto. Deixa mais um tempinho aí. É porque tem um delay, né? Eu sempre esqueço. Vai. Eu sempre esqueço, tem uma pegadinha aí. Responder o item B, certo? C ou D? Não, quero uma resposta concreta. O Ivan respondeu C. Cê, vamos lá, Tainá C. Olha aí, Tainá participando. Por isso que eu te amo, Tainá C. C de casa. Vamos lá. Muita gente acha que o Plano Real ele foi concebido durante o governo Fernando Henrique Cardoso. Não foi. O Fernando Henrique Cardoso era ministro da Fazenda naquela época. Ministro da Fazenda. O presidente era o Itamar Franco, que, se eu não me engano, a época já era do PRN. O mesmo partido do Colo, mas que havia sido do PMDB, aquele partido que é da dissidência, certo? Do MDB, que se fragmentou. Então, olha que legal. Em 1993, pessoal, o Fernando Henrique Cardoso ele entra no poder. Calma que eu vou conseguir. Eu apagar tudo aqui. O Fernando Henrique Cardoso ele entra no poder. Em 1994, não. Ele é eleito em 1994. Ele entra no poder em 1995. Em 1995, é, Newton. 1 de janeiro. É a última eleição cuja posse para presidente da República será dia 1 de janeiro, a eleição de 2022. O presidente assumirá posse em 1º de janeiro de 2023. A partir de 2026, certo? A posse do presidente ocorrerá no dia 5 de janeiro do ano posterior à eleição. E dos governadores no dia 6 de janeiro. Então a data de posse vai mudar. Certo? A data de posse vai mudar. Então, o Fernando Henrique só assume a presidência em 95. E quem é que estava no poder entre 1992, o impeachment do Colo, e 1995? Como assim 95? É. Porque é dia 1 de janeiro a transição. Ok? Vamos lá. Anunciou-se um novo plano de estabilização econômica, o Plano Real, certo? É se você se você quiser tem um né, legal que é real. A história por trás do plano que você pode assistir para entender um pouco mais sobre o Plano Real. Que entrou em vigor efetivamente em julho de 1994. O Plano Real foi planejado e implantado no governo do presidente José Sarney, pessoal. De 1985 a 1990, não. Fernando Collor, de 1990 a 1992, não. Itamar Franco, de 1992 a 1995, sim. Fernando Henrique Cardoso, de 1995 até o ano de 2003. É, 1 de janeiro de 2003. Primeiro dia do Lula como presidente. Lula, de 2003 até o ano de 2011, é primeiro ano da Dilma como presidente. 1 de janeiro de 2011. Exatamente. Então a resposta é correta, Itamar Franco. Mas sempre que você pegar uma questão como essa, você vai ter Itamar Franco e Fernando Henrique Cardoso dentro das opções. Beleza? Cuidado para não errar mais. Nona. Essa aqui tem uma interpretação que eu gostaria que você fizesse. Que interpretação é essa? O governo do presidente Fernando Henrique Cardoso, olha aqui, ó. 95 a 2002. Só que não é 2002. É 1 de janeiro de 2003, bebê buscou dar continuidade à estabilização econômica iniciada com o Plano Real em 1994. Embora já viesse sendo trabalhado desde quando, pelo amor de Deus, em 1993. Baseado na redução do déficit público por meio da reforma constitucional, visando reduzir a participação do Estado, ou seja, Estado mínimo. Por isso, a política de privatizações, dentre os quais se destaca a Companhia Vale do Rio Doce, certo? A Vale, a Companhia Vale do Rio Doce, e de um programa de privatização, que eu acabei de explicar, das estatais, sobretudo no setor de telecomunicações, energia e siderurgia, como é o caso da privatização da CSN. É correto afirmar que tais medidas tiveram como consequência, tem a a desvalorização da moeda nacional. Não, pessoal. Aqui eu estou falando da implantação do plano real. Para ter noção, real ele vai se tornar maior que o dólar. Naquele momento, por um curto espaço de tempo, um dólar custava centavos de real. O item até tá errado. B o controle da inflação, perfeito. Nunca vimos patamares tão baixos de inflação. E a redução da concentração de renda, por incrível que pareça, isso é verdade. Porque eu estou comparando o governo Fernando Henrique Cardoso com o período anterior. Que é o período do quê? O período do Itamar Franco. Que sofre aí com as consequências deixadas pelo colo. Então, por incrível que pareça, isso também está correto. É a mesma coisa que falar que o Fernando Henrique Cardoso, quando foi presidente, ele foi o presidente mais fez reforma agrária, se comparado com os períodos anteriores. Quase ninguém fez, então ele é o que faz mais. Contudo, a concorrência dos produtos internacionais, porque nós vamos ter uma dolarização da economia brasileira. É o surgimento das lojas de 1,99. Porque o real é forte, você quiser, eu vou comprar de fora. O produto paraguaio, o produto chinês, tudo produto que vem a rodo para o Brasil. Certo? acabou gerando um grande número de falência de empresas nacionais, isso é verdade. Eu tinha essa questão em uma outra aula, e eu sempre mostrava o número de empresas que faliram durante o governo Ricardo, é muito alto, certo? Além do desemprego, perfeito. E o como é que mesmo tem desemprego, tem redução da concentração de renda? Justamente, porque comparado com o período anterior. Entendeu? Justamente por isso. Principalmente no setor industrial. A Resposta é correta, o item fez de bola da questão de número 9. Resposta correta, o item B de bola. Por mais que isso aqui lhe atrapalhe. Vamos ver o C. O aumento da capacidade de investimento do país em grandes projetos de infraestrutura, como a Usina Hidrelétrica de Itaipu. Não, não, não. Itaipu durante a ditadura civil-militar, já no governo Geisel. D. A depreciação do valor de mercado das empresas de telefonia, energia e siderurgia, que precarizaram seu serviço e perderam competitividade. Não. Essas empresas aqui foram privatizadas. Aumentaram seu valor e ganharam competitividade. O item é a maior eficiência no setor de serviços essenciais à indústria, como rodovia, energia elétrica, telefonia móvel e internet, elevando o crescimento do produto interno bruto em 10% ao ano entre 1997 e 2002, sendo esse período conhecido como espetáculo de crescimento. Não, isso é o período anterior, posterior. É o que você vai ver, por exemplo, durante o governo Lula, que ele vai chamar de espetáculo do crescimento. Então a resposta correta é o item B. E para a gente encerrar, certo? Já vou aqui até me despedindo de você. É uma questão até bem pontual. Estou tentando mudar é no, no, no notebook. Estou acompanhando você pelo celular. Então, vamos lá. Eu vou botar aqui para você. Tal, tal, tal. Chat ao vivo. Deu para entender aí? Quem errou, não se sinta desestimulado. Não se sinta. A gente vai agora. Deixa eu botar aqui na apresentação. Vamos para a questão de número 10, que é a nossa questão derradeira, certo? E espero que vocês tenham gostado do evento, né? Vai resolver a questão número 10. A questão número 10 é uma questão muito rápida. É uma questão que você sabe ou não sabe. Então vamos lá. Diante do impasse econômico-financeiro no país e de circunstâncias internacionais, os governos brasileiros no período de 86 a 94 tentaram reverter a situação, combatendo a inflação e procurando retomar. O crescimento através de vários planos econômicos que foram implementados naquela época. Para a conquista da estabilização econômica, foram implantados os seguintes planos econômicos. Na ordem: Plano Cruzado 1 um e 2, esse é o primeiro. Depois eu tenho o Plano Bressa, deixa eu botar aqui na ordem que é devida: Plano Cruzado, Plano Bressa, Plano Verão, Plano Colo, Colo 1 um e Colo 2, e Plano Real. Então, a sequência fica 1, 4, 5, 3, 2. Olha o que é está sendo perguntado. Certo? Opa, peraí ainda. 1, 4, 5, 3, 2. Certo? Ah, mas ele quer. É, então fica o quê? Fica 1, 5, 4, 2, 3. Porque ele quer por isso aqui. 1, 5, 4, 2, 3. Beleza? E vai ser o item E. A sequência cronológica. Primeiro vem o plano cruzado, certo? O plano cruzado que lá é o 1. Depois vem o plano Bresser, que lá é o 5. Depois vem o plano Beirão, que lá é o 4. Depois vem o plano Colo, que lá é o 2. E por último, o plano Real, que lá é o 3, certo? Sequência cronológica. Resposta correta. O item é de escola. É de escola. E o que esses planos econômicos via de regra foram o quê? Cara, foram tentativas absurdas de combate à inflação. Alguns planos só cortam zero das moedas. Três zeros. Para quê? Porque se eu tenho. Cara, eu nunca esqueci. Você tinha que levar mil, dois mil, dez mil cruzeiros para comprar um pão. Então, o plano econômico transformava o, o cruzado, por exemplo, cruzado, aí, em cruzado novo, aí cortava zeros, a moeda ficava valorizada. Mas é uma valorização artificial. A tendência é que logo, logo, isso passasse a ser o quê? Efetivamente, certo? Efetivamente, acabasse voltando, ok? Então, alguma dúvida, pessoal aí? Brian, obrigado por ter monitorado o evento, meu querido. Certo? Quem mais aqui? Cadê o outro rapaz que estava monitorando também lá no começo. Certo, o outro monitor, não estou conseguindo encontrar o nome dele. O Antônio, Antônio Wilton. Obrigado, meu querido. Ivan, se você tiver ainda, muito obrigado por participar. Denzim, Ivan, Guilherme, Felipe, Thiago, Bruno, Ágata. Certo, Tainá, não poderia deixar de dar um beijo especial para Tainá. Certo, se eu esqueci Felipe, Ivan, se eu esqueci alguém, me perdoe, certo? A minha intenção foi fazer o melhor com vocês. Obrigado. Espero que tenham gostado. E até nosso próximo evento. Valeu.